numa distribuição sinapse Etion. O comércio. Até pouco tempo atrás, a imensa maioria da população mundial vivia em zonas rurais afastadas das grandes rotas de comércio. A maior parte das pessoas raramente comprava alguma coisa. Hoje, tudo está à venda. Tudo pode ser comprado. Tudo é comércio. Nas sociedades industrializadas, a maioria das pessoas não mais produz os elementos essenciais de que precisam para viver. Todos os objetos que utilizam e toda a comida que comem são obtidos através de transações comerciais. Ou seja, são comprados. O homem moderno é fortemente estimulado a comprar todo tipo de produtos e serviços que vão muito além de suas necessidades básicas. Hoje, o comércio conta com estruturas altamente sofisticadas que vão muito além das relações diretas entre produtores. A compra de um produto é o resultado de uma longa cadeia de transações que envolvem banqueiros, produtores, fabricantes e distribuidores espalhados pelo território do comércio internacional. Estima-se que o valor total das transações comerciais feitas em todo o mundo alcance 4 trilhões de dólares. Mas nem todos saem ganhando com a globalização. Nos países industrializados, milhares de trabalhadores perdem seus empregos regularmente para a mão de obra mais barata de outros países. E ainda assim, o comércio é um poderoso motor do desenvolvimento. Há milhares de anos, o comércio faz as sociedades prosperarem. As primeiras trocas. O comércio teve início bem cedo na história da humanidade. A princípio, as transações eram realizadas diretamente entre os produtores. Arqueólogos descobriram grandes quantidades de lascas de sílex, com mais de 12 mil anos de existência. Esse material, extraído de pedreiras distantes, indica que o comércio era praticado já na Idade da Pedra. Sempre que duas pessoas têm instrumentos ligeiramente diferentes, ou armazenaram coisas diferentes, ou têm talentos diversos, isso levará ao escambo. Pois se você tem algo que eu não tenho, logo encontraremos uma maneira de trocar. Mas o problema do escambo, da troca de mercadorias, é que eu preciso achar alguém que me dê exatamente aquilo de que preciso, em troca de exatamente aquilo que eu tenho. Isso torna a troca extremamente complicada. Essa dificuldade logo levou a buscar mercadorias que facilitavam as trocas. Pedras, contas, lingotes. Normalmente eram objetos raros, bens luxuosos, cujo valor era reconhecido por todos e que poderiam ser trocados com facilidade. Os metais preciosos logo cedo se tornaram um meio de troca. Em algumas culturas, sua forma determinava o valor. Por exemplo, um lingote cuja forma se assemelhasse à de um boi era equivalente a uma cabeça de gado. As primeiras redes de comércio surgiram 3 mil anos antes de Cristo, permitindo que mercados locais fossem abastecidos com produtos estrangeiros. Essa inovação tornou-se possível graças a um novo personagem que se tornou o intermediário entre os produtores, o mercador. Migrações, novas técnicas de navegação e a formação de grandes entidades políticas estimularam o comércio.
Em pouco tempo, tornou-se necessário manter relatórios para lembrar o que havia sido entregue, pago ou vendido a crédito. Na minha opinião, o surgimento da escrita é uma das duas ou três invenções mais importantes no desenvolvimento do comércio. E claro que para registrar transações, a escrita é fundamental. Ainda mais para transações à distância. Para garantir a compensação das operações, era preciso ter um registro escrito da transação em si, para que a dívida criada pudesse ser transferida para terceiros. E quando pensamos num rápido crescimento do comércio desde o começo da antiguidade clássica, fica aparente que, pelo menos, está relacionado ao desenvolvimento da escrita alfabética. Na antiguidade, as civilizações mediterrâneas tinham ao seu dispor recursos muito variados. Marfim da África, especiarias e perfumes da Arábia, vinho e azeite da Grécia, trigo do Egito. Os fenícios eram grandes comerciantes e levavam esses produtos de um mercado para outro. Os fenícios eram mais atravessadores do que produtores. Eles sabiam muito bem o que os gregos tinham de melhor, o que os assírios e os egípcios tinham de melhor, o que a Espanha produzia de melhor na época. Eles trouxeram o estanho da Inglaterra. Foram eles que compreenderam como os mercados interagem e funcionam juntos e como obter lucro dessa forma. No século VI a.C., o pequeno reino da Lídia, na Ásia Menor, especializou-se na manufatura de cosméticos e perfumes. Crassus, o rei da Lídia, ganhou fama como o homem mais rico do mundo. Ele enriqueceu através de seu controle sobre o comércio de cosméticos. Crassus também era um rei esperto. Ele percebeu que as transações comerciais seriam realizadas muito mais rapidamente se os mercadores não precisassem pesar constantemente o ouro e a prata. Então fundia pequenos pedaços de ouro com um peso padronizado. E para lhes dar um status oficial, ele os marcava com um selo. Assim, Crassus deu às moedas sua forma final, achatada e redonda. Antes do surgimento do dinheiro, as pessoas usavam metais como meio de pagamento, mas os metais precisavam ser pesados. Além disso, se você tem uma garantia, um selo, tudo o que tem a fazer é contar. É o início do que chamamos de moeda contável. Se você pode contar as moedas em vez de pesá-las a cada transação, acaba economizando muito tempo, especialmente nas pequenas operações. Diversas civilizações prosperaram às margens do mar Mediterrâneo, mas nenhuma jamais se equiparou às conquistas dos romanos, que expandiram seu império do Ocidente ao Oriente. Um sistema de leis único e uma moeda comum para uso em todo o império agilizava o comércio em um mercado de 87 milhões de habitantes espalhados por mais de 7 milhões de quilômetros quadrados. Do norte da África a Roma, comerciava-se com grãos e havia o trigo na Índia. Eles usavam navios enormes e dizem que Pitágoras construiu um navio, acho que por volta de 250 ou 200 antes de Cristo, e esse navio tinha o mesmo tamanho das maiores embarcações construídas até o começo do século XIX. Eram cargueiros enormes e serviam para transportar grãos. Os produtos luxuosos que chegavam do Oriente eram muito caros. Os gastos relacionados ao exército e à administração continuaram a aumentar. No primeiro século da Era Cristã, o Império Romano foi assolado pela inflação. Para contrabalançar seus efeitos, cada vez mais moedas eram cunhadas. A
Com o passar dos anos, as moedas passaram a conter cada vez menos prata, tanto que depois de um certo tempo, ninguém mais queria aceitá-las. A população não confiava mais no dinheiro e todo o sistema monetário entrou em colapso. Com a queda do controle político e militar de Roma, a Europa se desfez em fragmentos. Em um mundo de senhores rivais em guerra, os mercados raramente se aventuravam pelas estradas ou através dos mares. E o que então surge é o feudalismo, baseado em laços pessoais e laços de lealdade, de obrigação e servidão, não mais baseado no dinheiro. Durante vários séculos, o comércio era, na maior parte, realizado localmente. Muito poucos produtos do Oriente entravam na Europa. Por volta do século X, cidades como Gênova, Amalfi e Veneza ocuparam esse espaço vago e estabeleceram seu poder comercial. Foi a era de Amalfi e outras cidades, dos mercadores dispostos a correr riscos. Eles foram os primeiros a formar parcerias comerciais em que um sócio ficava em terra, enquanto o outro saía em busca de aventuras. E para onde eles iam? Iam acompanhando as praias, até Bizâncio, é claro. E seguiam na direção das praias, no leste do Mediterrâneo, onde as rotas das caravanas da Arábia e da Índia terminavam e comerciavam com especiarias. Sempre havia a possibilidade de um grande negócio. Eles investiam capital para enviar um navio e torciam para que ele voltasse cheio de mercadorias. E os riscos eram grandes. Os piratas, para começar. Se o navio voltasse com uma carga de produtos que pudessem ser vendidos por 10 vezes o preço que tinham custado, eles estavam feitos. Essas grandes expedições comerciais renderam fortunas aos banqueiros italianos. Por serem comerciantes experientes, eles rapidamente viram o lucro que poderia ser obtido com um empréstimo de dinheiro. Eles financiavam expedições à Ásia, trocavam uma moeda corrente por outra, faziam empréstimos e popularizaram o uso das notas, que poderiam ser trocadas por dinheiro em espécie em qualquer filial do banco. Os mercadores não precisavam mais viajar com grandes quantidades de dinheiro vivo, sempre à mercê de salteadores e ladrões. A atividade bancária era um negócio em família. Primeiro os Médicis e depois os Fugueres adquiriram um poder extraordinário sobre grandes figuras da história humana. Foi o dinheiro de Jacob Fugger que permitiu que o rei Carlos V comprasse o apoio dos príncipes eleitores e chegasse à coroa imperial, como podemos ver nessa carta de um banqueiro. Já se sabe e está bem claro que sem minha ajuda, Vossa Majestade jamais poderia alcançar a coroa de Roma. O que posso provar com os documentos que estão em mãos dos representantes de Vossa Majestade? Não tenho em vista meu próprio interesse, já que tivesse eu desejo de abandonar a Áustria em favor da França. Ganharia a posse de muito dinheiro e muitos bens, como me foi proposto. Que danos isso poderia causar? O refinado julgamento de Vossa Majestade o permitirá apreciar. Em troca por seus bons serviços, Fugger obteve o monopólio do comércio do cobre em todo o Império. Novas fronteiras. Quando os turcos invadiram Constantinopla e fecharam as rotas para o Oriente em 1453, os europeus se viram subitamente impedidos de realizar o lucrativo comércio das especiarias. Esse acontecimento teve repercussões tremendas no futuro do comércio internacional.
Durante esse período, as especiarias eram o principal produto nas trocas internacionais e elas tinham um papel muito importante. Nós costumamos esquecer que numa época em que não havia refrigeração, as especiarias eram usadas para conservar os alimentos. A única maneira de armazenar alimentos perecíveis era temperando-os ou fazendo conservas. Para isso, era preciso ter sal e pimenta. Naquele tempo, a pimenta era quase tão necessária quanto o petróleo é hoje. Era uma matéria-prima essencial. As primeiras viagens de exploração em que os navegantes portugueses, espanhóis e italianos saíram para tentar descobrir outras terras não tinham como objetivo o prazer da descoberta ou a conversão dos pagãos. A ideia básica era trazer bens de consumo para a Europa. Eles eram comerciantes em expedições comerciais. E o que estavam procurando? A rota das especiarias. Eh bien, ils cherchent à trouver la route des épices. Cristóvão Colombo, o mais famoso entre os grandes exploradores, nunca encontrou o caminho das especiarias. Mas ele descobriu um novo continente abarrotado de riquezas. Ouro e prata que fariam fortunas para os reis da Espanha e de Portugal. O descobrimento da América marcou o fim do Mediterrâneo como o principal centro comercial e aumentou consideravelmente os horizontes comerciais da época. Mas para ficar rico, não bastava saquear as reservas naturais das colônias. Uma das grandes ironias da história de Portugal e Espanha, as duas potências que conquistaram as Américas, que tinham todo o ouro e toda a prata, sendo que a Espanha ficava com a maior parte da prata e Portugal com o ouro, é que essas duas potências faliram rapidamente. Elas entraram em bancarrota, perderam seu poder e nunca mais em sua história voltaram a ser proeminentes. Isso porque não perceberam que a chave da riqueza não era possuir ouro e prata. A chave da riqueza era o comércio. O ouro e a prata das Américas foram para outros países europeus. Os espanhóis e os portugueses tinham dinheiro para comprar os produtos fabricados em outros países e por isso produziam muito pouco internamente. Os ingleses, franceses e holandeses, que eram seus fornecedores, também tinham suas próprias colônias, onde vendiam parte dos bens que manufaturavam. O princípio era simples: buscar as matérias-primas na colônia e levá-las para a metrópole, onde eram processadas e transformadas em produtos revendidos a preços altos. Nas Américas, as plantações de cana-de-açúcar precisavam de mão de obra. Isso porque na Europa o açúcar tinha passado de produto de luxo à necessidade básica. O comércio de escravos dava aos plantadores a mão de obra de que precisavam. Essa atividade infame se tornou uma das mais lucrativas da época. Bem, o comércio triangular a que tanto nos referimos era o comércio entre a África, as Américas e a Europa em geral. Bens manufaturados, normalmente tecidos e contas, eram exportados para o litoral oeste da África. Ferro também, não devemos esquecer. E armas. As armas eram negociadas com os líderes africanos que iam buscar escravos no interior, muitas vezes usando essas armas para capturá-los. Os escravos eram vendidos principalmente para as plantações de cana-de-açúcar do Caribe e do Brasil, e numa escala menor e muito mais tarde para as plantações de tabaco e algodão dos Estados Unidos. Os bens que eram produzidos voltavam de navio para a Europa. A travessia do Atlântico era perigosa. As tempestades eram comuns e nunca havia garantia de que os navios chegariam ao porto em segurança. Piratas, normalmente pagos por companhias rivais, rondavam as rotas mais usadas esperando uma presa fácil. A pirataria era uma verdadeira praga. Em 1695, o capitão Kidd, comandante de um navio de combate,
recebeu a incumbência de abordar embarcações piratas. Em troca, a ele foi dado o direito de manter para si aquilo que encontrasse nos navios que interceptasse. Durante um ano, Kidd singrou os mares em busca de corsários, mas sem grande sucesso. Então, ansioso por ficar rico, ele decidiu abandonar a caçada e se tornar ele próprio um dos mais perigosos piratas da época. Kidd foi enforcado em Londres em 1701. Poucos anos depois, o escocês John Law entraria para a história graças a seu comportamento igualmente desleal. Ele inventou o primeiro papel moeda nacional e também foi o causador de um escândalo financeiro que deixou os franceses profundamente desconfiados em relação a bancos e às suas notas. Law se estabeleceu em Paris no ano de 1716. O rei Luís XV havia acabado de morrer e os assuntos de Estado estavam numa situação deplorável. Esperto como uma raposa, Law convenceu o jovem rei regente a ajudá-lo na implantação de uma ideia que deixaria os dois ricos. Abrir um banco para emitir dinheiro que o Estado pudesse pegar emprestado, enchendo assim seus cofres vazios. As notas teriam o lastro das terras da coroa. No caso, grandes reservas de ouro repousando bem fundo no solo da Louisiana. Bem, o grande problema disso tudo era conseguir estimar com exatidão quanto ouro havia no subsolo. E ele dizia, John Law dizia, que nos Estados Unidos havia quantidades enormes de ouro no subsolo e todo ele pertencia ao rei da França. Logo, o rei da França poderia emitir o quanto quisesse desse novo papel moeda. Bem, isso durou algum tempo. John Law chegou até a usar desempregados vestidos como mineiros marchando pelas ruas de Paris para convencer as pessoas de que estavam indo para a América para escavar essa riqueza. Toda a especulação sobre a venda das ações da companhia criada para extrair o ouro da Louisiana fez os preços subirem. Infelizmente, as minas de ouro da Louisiana mostraram-se bem menos generosas do que o esperado. A especulação não se manteve. As ações perderam seu valor, assim como as notas bancárias de John Law. O papel moeda sofrera a primeira deflação da história. Com a aproximação do século XX, o mundo se preparava para enfrentar mudanças de grandes proporções. Na esteira da Revolução Industrial, a produção de roupas, sapatos e artigos domésticos cresceu vertiginosamente. Essa onda de novos produtos impulsionou o comércio para uma nova era na história. Era o começo do consumo em massa. A Revolução Industrial estabeleceu duas estratégias. A França se especializou em produtos refinados e a Inglaterra se especializou em produtos mais populares. A Grã-Bretanha ganhou da França em termos de industrialização porque, tendo optado por vender produtos baratos para um grande mercado, os ingleses viram que era extremamente fácil invadir mercados estrangeiros. A França foi mais lenta, pois havia se dedicado à produção de bens luxuosos, cujo mercado era muito mais limitado. Melhores técnicas de produção desenvolveram o consumo em massa, mas outro fator decisivo foi o desenvolvimento dos meios de comunicação, que facilitava o acesso a consumidores geograficamente isolados. Durante esse período, as primeiras lojas de departamento fizeram fortunas com vendas pelo correio. Em 1895, o catálogo da Sears tinha 532 páginas. Eles vendiam de tudo.
A urbanização geral também teve parte na formação de uma sociedade consumista. Diferentemente dos trabalhadores agrários, as pessoas que trabalhavam em fábricas ou escritórios dependiam totalmente do comércio para comprar comida, roupas e móveis. A invasão de produtos novos e baratos criou outras necessidades. O aumento da renda per capita foi acompanhado por um aumento no consumo. A quebra da Bolsa de Nova York em 1929 fez os Estados Unidos e o mundo mergulharem em uma crise econômica sem precedentes. Nos anos seguintes, o consumo despencou e o nível de desemprego subiu às alturas. Para proteger as indústrias nacionais, os países adotaram políticas de protecionismo. No mundo todo, os governos nacionalizaram e estabeleceram monopólios no comércio. O Comitê do Trigo do Canadá, por exemplo, data de 1933. Uma política agrícola comum foi estabelecida na Europa. Nos Estados Unidos, foi aprovado o Ato de Ajuste Agrícola. Também havia o Comitê do Trigo da Austrália, os fundos de estabilização, os comitês de comércio na África e assim por diante. Então, pouco a pouco, as nações implantaram mecanismos de controle e fecharam as portas para o comércio internacional. As taxas de importação sofreram aumentos enormes. Nas décadas seguintes, apesar de o comércio entre países continuar modesto, a sociedade de consumo avançou a uma velocidade impressionante. Os consumidores de hoje. Poder de compra para o povo. Uma explosão de consumo. Produtos cada vez mais variados estão hoje disponíveis para a vasta maioria dos seres humanos. Em décadas recentes, a atividade comercial transferiu-se para outras áreas. Os pequenos negociantes que serviam as comunidades locais e que ofereciam uma gama limitada de produtos foram abandonados por seus clientes. O shopping center, que recria a antiga Praça do Mercado, tornou-se um local de encontro para consumidores. Consumidores preferem lojas que lhes dão acesso a muitos produtos no mesmo lugar. Foi essa a origem do hipermercado. Nós fazemos compras semanais e compramos tudo aquilo de que precisamos de uma vez só. Dessa forma, percebemos que é mais caro comprar diariamente produtos como pão, manteiga, carne, coisas assim. Era agradável dizer oi para a pessoa atrás do balcão na leiteiria, mas o preço desse prazer é maior que seu valor. As coisas mudaram. A explosão da oferta e o aumento na competição teve consequências importantes no modo como os produtos são vendidos. Hoje em dia, os gastos com propaganda são 7 vezes maiores do que eram na década de 50. Para induzir o consumidor a escolher uma marca em lugar de outra, qualquer estratégia é válida. São utilizadas embalagens, vitrines, cupons de desconto, bônus tentadores ou campanhas publicitárias. Na sociedade ocidental, a propaganda é onipresente.
É praticamente impossível passar um dia inteiro sem estar sujeito de uma forma ou de outra à propaganda de algum produto. Todas essas mensagens que bombardeiam os consumidores têm apenas um objetivo: promover o consumo, elevando-o ao status de valor cultural. Acho que hoje há um consenso entre os pesquisadores que estudam o assunto. Muitos concordam que o máximo que a propaganda pode fazer é determinar, através de estudos e pesquisas de opinião, quais são as tendências do mercado, especialmente no que diz respeito a valores, como os valores dos consumidores estão mudando e como tirar vantagem disso. Hoje, os anunciantes não vendem um produto, eles vendem um estilo de vida. Eles não vendem um carro, vendem velocidade, conforto, segurança ou o prestígio que um automóvel confere. O consumidor moderno está mais bem informado. Nós trocamos de marcas sem hesitação se nos oferecerem um produto de igual qualidade por menos dinheiro. Mas apesar de nosso dinheiro ser precioso, nosso tempo é ainda mais. Nós precisamos tentar entender uma tendência da sociedade de consumo ocidental, seja no Canadá, nos Estados Unidos ou na Europa Ocidental, a pressão do tempo. Muitos consumidores, especialmente aqueles que têm dinheiro, são policrônicos. E o que quer dizer isso? Policrônico é o indivíduo que tem um impulso irresistível de fazer várias coisas ao mesmo tempo. A imagem típica do policrônico é uma jovem mãe com um bebê no braço direito, uma colher na mão direita com a qual ela mexe a papinha do neném, e na sua mão esquerda, um livro que ela tem que ler para a aula que assiste à noite. Obviamente, é uma mulher policrônica, e os serviços e bens que mais vendem hoje são aqueles que especificamente permitem que os consumidores maximizem esse recurso. Não o dinheiro, mas o tempo. O comércio eletrônico se encaixa no mesmo padrão, pois faz com que as pessoas economizem tempo. Sem sair de casa, consumidores podem ter acesso a uma infinidade de fornecedores. Mas essa nova forma de consumo ainda tem suas limitações. É claro que é muito conveniente usar seu computador pessoal para reservar passagens aéreas ou comprar mantimentos. Mas não funcionaria tão bem na hora em que você precisa de um par de sapatos novos. Usar dinheiro eletrônico também poupa tempo. O dinheiro eletrônico agiliza o comércio e a chave para o sucesso comercial é a velocidade. Ele acelera as transações que podem ser feitas em qualquer lugar do mundo a quase qualquer momento. No passado, o que atravancava as transações era a dificuldade de transferir dinheiro de um país para o outro ou de um lugar para o outro. Mas é quase como se tivéssemos abolido o tempo e o espaço com o dinheiro eletrônico. Hoje eu posso pegar meu cartão mágico, por exemplo, seja um cartão de crédito ou um cartão monetário que eu já tenha pagado, não importa qual a forma do dinheiro eletrônico, e posso entrar num avião em Nova York e voar para Tóquio. Eu posso usar o mesmo cartão para beber alguma coisa no aeroporto de Tóquio enquanto espero outro avião que me levará a Beijing, onde posso usar o mesmo cartão novamente para comprar algo no aeroporto de lá ou em qualquer outro lugar do mundo, usando sempre o mesmo cartão. O dinheiro eletrônico está sendo usado cada vez mais frequentemente. No começo da década de 90, mais de 1 bilhão de cartões de crédito estavam em circulação só nos Estados Unidos. Mas eles ainda não estão disponíveis para todos.
O Planeta Comerciante. Com a revolução das comunicações, as fronteiras vão perdendo seu significado. Em 1977, o comércio internacional atingiu um volume total de 57 bilhões de dólares. Em 1993, esse número chegou a 4 trilhões. As novas redes de interligações eletrônicas facilitam a troca de informações comerciais. Hoje, uma firma que exporta seus produtos pode obter quase que instantaneamente informações sobre seus clientes espalhados por todo o mundo. A criação das zonas de comércio livre. A assinatura de acordos com a intenção de abolir as barreiras comerciais entre os países membros do GATT. E o estabelecimento da Organização Mundial de Comércio no começo dos anos 90 também tiveram um importante papel na abertura dos mercados. Mais do que nunca, milhões de toneladas de mercadorias circulam livremente entre países e continentes. E mais do que nunca, o comércio mundial inclui todas as regiões do globo terrestre. Os países do Bloco Oriental, a América Latina e até a China, que costumava estar fechada para o resto do mundo, agora participam de negociações internacionais. Hoje, quando chegamos a um ponto em que olhamos à nossa volta e literalmente quase todos os produtos que consumimos no nosso café da manhã vêm de outra parte do mundo, precisamos de algo que faça esse sistema funcionar. Esse algo, quase como se fosse o sangue do sistema internacional, é o dinheiro. Ele permite que todos esses produtos fluam aparentemente sem esforços de uma parte do mundo para outra. Moedas correntes são trocadas todo dia. Dólares americanos por francos suíços, euros, ienes. O fluxo de dinheiro é tão grande que é medido em centenas de bilhões. Com a crescente importância do comércio, é claro que as trocas de uma moeda para outra também ganham importância, pois você troca ienes por marcos alemães para poder trocar produtos alemães por produtos japoneses. Mas o fato novo que surgiu no século XX para tornar isso tudo tão estranho foi os governos se tornarem a única garantia das moedas nacionais. Não era mais um padrão internacional como o ouro, e sim a simples confiança no governo. Bem, hoje não temos apenas produtos indo de um país para o outro, temos também uma confiança instável na moeda de países estrangeiros. Assim, é possível comprar e vender dinheiro baseando-se na especulação sobre a confiança que o mundo tem em determinado país. Cada vez mais o comércio mundial é dominado por esse mercado intangível. As pessoas especulam sobre moedas correntes, colheitas ou reservas minerais e apostam no desempenho de bolsas de ações estrangeiras. Toda uma economia paralela construída sobre pedaços de papel cresceu ao lado da economia real. O volume das transações financeiras hoje é 50 vezes maior do que o volume de transações comerciais de produtos e serviços. Apesar de o mundo estar se dirigindo para uma integração cada vez maior, 70% das transações internacionais ocorrem entre países industrializados agregados em três centros: a União Europeia, os Estados Unidos e o Japão. Há 20 anos, o petróleo era o produto com maior demanda. Hoje, são os bens industrializados. Os países em desenvolvimento, cujos principais produtos de exportação são borracha, café e óleo vegetal, estão sendo fortemente afetados por essa mudança no mercado.
Alguns países com poucos recursos naturais conseguiram aproveitar o mercado internacional usando sua mão de obra barata para produzir bens de exportação a preços competitivos. Hong Kong, Singapura, Taiwan e Coreia do Sul, conhecidos como os tigres asiáticos, conseguiram se juntar às fileiras dos países industrializados. Hoje, outros países da Ásia seguem o mesmo caminho. Hoje, pela primeira vez em um século, não um pequeno país, mas todo um continente com mais de 1 bilhão de habitantes está começando a decolar com tamanha força que é possível que se equiparem aos países industrializados em meados do século XXI. Isso é um sinal crucial e muito animador. Esses países tiveram sucesso porque abriram suas economias para o mundo exterior. Fronteiras abertas e comércio livre podem fazer crescer uma economia nacional. Entretanto, a globalização tem aspectos perturbadores. O principal problema que a maioria dos países enfrentará será equilibrar a proteção do mercado interno com o acesso livre, de forma que seja possível criar uma divisão de trabalho lucrativa. Com a redução das tarifas alfandegárias, os países não podiam mais fazer aquilo que quisessem. Eles se viram forçados a desenvolver instituições lucrativas e sua capacidade de produção, ou outros países invadiriam seu mercado interno. A globalização é a ditadura do mercado. Para sobreviver, os conglomerados precisam se expandir. Hoje, uma multinacional como a Procter & Gamble controla mais de 300 marcas em 140 países. A globalização é um eterno bicho-papão para os produtores, pois os força a ser tão eficientes quanto os seus vizinhos, para não serem eliminados. Mas a globalização é uma vantagem para consumidores, pois a competição resultará em preços mais baixos para todos os tipos de produtos. Talvez o sonho dos consumidores seja uma competição internacional livre, que lhes dê acesso a todos os produtos do mundo pelos preços mais baixos possíveis. Caminhando para um mercado unificado. A moeda eletrônica é uma invenção recente, mas já conseguiu causar uma revolução no comércio mundial. As quantias transferidas de um lado do globo para o outro são inacreditáveis. Eu vou dar um exemplo de como o dinheiro eletrônico é importante no mundo de hoje. Se a cada vez que trocamos bens e serviços, precisássemos realmente transferir o dinheiro, digamos, da Europa para os Estados Unidos, seria necessário ter 22 navios do porte do Titanic navegando todos os dias apenas para levar o dinheiro que deve ser transferido de um país para o outro. O dinheiro se move tão rapidamente que precisamos reexaminar a maneira como negociamos e mesmo a forma como pensamos. Talvez estejamos no estágio final do dinheiro. Nós passamos pelo dinheiro de metal, de papel e agora o dinheiro eletrônico. Mas no momento em que chegamos ao dinheiro eletrônico, ele é quase imaterial. É apenas uma categoria de pensamento, um conceito cultural, uma maneira de fazer as coisas. Então é quase como se tivéssemos regredido, voltado a uma sociedade primitiva em que ninguém mais usa dinheiro. Nós podemos estar no auge da história do dinheiro, mas ao mesmo tempo pode ser a hora em que o dinheiro começará a desaparecer. Thank you.
O comércio global não é mais dominado pela troca de bens ou de notas bancárias, e sim pela troca de garantias. A quantidade de certificados financeiros, moedas, ações e opções negociadas diariamente nas bolsas do mundo inteiro continua aumentando. Não há fronteiras nem limites para a especulação. Eu diria que a especulação é uma parte inerente do comércio e das finanças. A palavra vem do latim, speculare, que significa olhar ao longe. Ver adiante. Se sou um comerciante, sei que dependo de um produto e que seu preço amanhã pode ser outro. No fundo, goste ou não, sou um especulador. Isso é ainda mais verdadeiro hoje, pois vivemos em um mundo essencialmente especulativo, governado pela dinâmica da instabilidade. O mercado global se transformou em um verdadeiro cassino e está começando a dominar a economia verdadeira. Muitos países já viram sua moeda enfraquecida e sua economia imersa em recessão graças à especulação. O movimento da globalização pode ser irreversível e certamente apresenta riscos. Eu acho que comércio livre é fundamental. Comércio livre até certo ponto. Mas não podemos insistir muito em ideais. Nós precisamos de uma autoridade supranacional. O mercado deve operar com justiça e clareza. Para isso, vamos precisar de gente capaz de administrar esse mercado justo e transparente. A globalização ajudará os países mais pobres a se tornarem prósperos? Alguns acham que sim, outros não têm tanta certeza. O comércio enriquece alguns à custa dos outros. De forma alguma é uma relação entre iguais. O comércio é uma prova de força. No mundo industrializado, temos acesso a tudo de que precisamos e muito mais. O consumo deixou de ser determinado por nossas necessidades ou mesmo por nosso gosto. O consumo hoje passou a ser um dever social. As pessoas usam o consumo para afirmar seu status. O consumo é uma linguagem que ressalta as diferenças entre as pessoas. Às vezes, brutalmente. Mas, paradoxalmente, é o local onde nós nos encontramos. Uma coisa é clara. Para pertencer a um grupo, nós precisamos consumir um certo número de produtos. Não sei explicar por que um produto é mais procurado do que outro. Mas sei que a Nike, por exemplo, não agrada necessariamente a todos os grupos de adolescentes. Houve uma época em que era a Brooks, mas a Brooks saiu de moda. Os consumidores estão mais cultos e melhor informados. E começaram a formar associações para defender seus interesses. Cada vez mais organizam boicotes a companhias que exploram os empregados ou destroem o meio ambiente. Eles fazem pressões para que os padrões de qualidade e segurança sejam respeitados e exigem leis que os protejam. Há milhares de anos, a humanidade desenvolveu uma atividade que vai além das transações de que precisamos para sobreviver, para alcançar um nível altamente complexo. Comércio gera desenvolvimento e tem um importante papel na construção da aldeia global em que todos nós teremos acesso fácil ao mercado mundial.
uma aldeia global com sociedades e um mercado cada vez mais uniformizados pelo comércio. Versão brasileira, Audio News.